E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um Duelo de Dragões. Para esse vídeo, eu escolhi duas espécies bem parecidas que até hoje muita gente confunde. Como vocês já viram, os dragões de hoje vão ser o Machadrago e o Tufão Merangue. Para quem chegou agora no canal, nessa série eu pego duas espécies e faço uma comparação de habilidades para ver qual deles ganharia em uma suposta batalha dentro da franquia. Então, resumindo, eu vou simular uma batalha, citando os pontos fortes e fracos de cada um. Mas antes de começar, já deixa aqui nos comentários qual dos dois você acha que seria o vencedor no caso de um duelo. Agora, sem mais enrolação, vamos começar. Para dar início, vamos começar falando do Machadrago. Ele, de fato, é um dragão bem interessante, que ficou conhecido após aparecer no curta-metragem O Livro dos Dragões. O que chama a atenção nele são as habilidades e o visual como um todo. Com certeza, o Machadrago é um ótimo desafiante para o Tufão Merangue, e não vai ser fácil derrotar ele em uma briga. Aliás, esse dragão faz parte da classe afiada, e seu estilo de ataque é bem singular, utilizando um enorme par de asas para combater as ameaças. Basicamente, as asas dele podem ser comparadas a uma navalha, capaz de cortar o tronco de uma árvore apenas com um simples movimento. Essa capacidade indica que o Machadrago depende das asas para todo tipo de situação, e não é algo ruim, já que além de ajudar na hora do voo, elas podem oferecer muita vantagem em uma batalha. Falando nisso, a velocidade que ele tem voando é incrível, conseguindo planar com facilidade por longos períodos. Vale lembrar que esse dragão não possui pernas, porém nas terminações de cada asa ele possui ganchos que servem para caminhar enquanto estiver na terra. Não podemos esquecer do seu poder de fogo. Embora não tenha sido mostrado, ele consegue efetuar rajadas poderosas que se projetam através de um fluxo intenso de fogo. Essa habilidade não é tão conhecida, mas de acordo com O Livro dos Dragões, ele usa sua própria chama para se aquecer na floresta. Agora mesmo eu disse que o par de asas é o ponto principal dessa espécie, mas esqueci de falar que elas também servem como um grande escudo, que protegem o Machadrago de qualquer tipo de ataque, afinal ele necessita delas para conseguir realizar suas atividades. Durante o voo, esse dragão é capaz de fazer um rasante, onde posiciona seu corpo e ao descer com extrema velocidade, corta praticamente tudo que estiver pela frente. É bom deixar claro que seu tamanho favorece nesse quesito, já que mesmo sendo um dragão de porte grande, ele continua aerodinâmico devido sua estrutura ser bem fina e comprida, oferecendo mais agilidade para ele. Lembrando que a resistência do Machadrago é bem alta e ele aguenta ficar suspenso no ar durante longas horas, e com certeza é um ótimo oponente para o Tufão Merangue, possuindo várias vantagens, e até agora eu acho que ele tá na frente. Pelo que nós vimos, esse dragão é bem poderoso e tem uma grande chance de ganhar essa batalha. Pessoal, chegamos então no outro participante dessa luta e vamos conhecer agora o Tufão Merangue. Na verdade, vamos ver o que ele tem à disposição para ganhar do Machadrago. Em primeiro lugar, esse dragão apareceu nas séries da franquia e ganhou fama por diversos fatores, como o tamanho e a aparência diferenciada. Ao contrário do seu oponente, o Tufão Merangue não utiliza muito o corpo para batalhar, porém se baseia quase totalmente no seu poder de fogo, que é muito poderoso e em questão de algumas horas pode incendiar uma floresta sem nenhuma dificuldade. Esse dragão faz parte da classe Brasa e não é novidade que as criaturas dessa classe ficaram conhecidas pelo grande potencial destrutivo. Ele não mede esforços para acabar com as presas e é muito rápido, voando atrás do inimigo sem demonstrar desgaste físico. Aparentemente, ele é bem mais robusto que o Machadrago e a sua principal fonte de poder está concentrada no grande tufão de fogo que ele efetua. Semelhante a um grande funil de chamas, esse dragão é capaz de realizar um grande fluxo de fogo que vai aumentando em forma de espiral. Outro poder muito forte é a investida que ele tem, se escondendo dentro do seu próprio fogo e avançando no ar como se fosse uma broca que ao atingir o inimigo pode causar um grande estrago. Seu corpo no geral não ajuda ele em muita coisa, mesmo possuindo uma alta resistência. O par de asas também auxilia e muito na hora de uma batalha,
afinal, querendo ou não, é possível desferir grandes rajadas de vento que servem como uma outra forma de ataque. A agilidade não é o ponto forte dele, mas a curto modo, o tufão merengue é capaz de comer enguias, que por sinal recarrega seu limite de tiro, então quando ele consome essas enguias, automaticamente seu poder de fogo volta à potência inicial. Uma curiosidade é que essa espécie é uma das mais fortes de toda a franquia, pois ao combinar seu enorme poder com o tamanho corporal, ele é capaz de enfrentar qualquer outro dragão com tranquilidade, revelando que não vai pegar leve com o Machadrago e pode batalhar por um grande período de tempo, já que persegue seu inimigo até de fato neutralizar ele de uma vez por todas. Vimos na série que a destruição que ele causa é descomunal e depende da sua enorme chama para acabar com as ameaças. O Tufão Merengue também é classificado como porte grande e por ser bastante territorial não gosta de ser incomodado. Seu conjunto é bem interessante e não ficou claro se ele utiliza a estratégia enquanto está no combate, já que na maioria das vezes esse dragão demonstrou ser bem agressivo e saiu emitindo jatos de fogo. Ao mesmo tempo, foi mostrado que ele é bem curioso e se interessa pelo desconhecido. Isso é uma pequena prova de que ao entrar em contato com o Machadrago, ele iria entender o estilo da luta e em poucos minutos saberia como lidar com aquela situação, ficando ainda mais fácil de duelar. Ou seja, já percebemos que o Tufão Merengue é bem poderoso e é um desafiante perfeito, com vários pontos fortes que faz dele um dragão pronto para qualquer desafio. Agora vamos ao ponto crucial desse vídeo. Qual dos dois ganharia se caso eles batalhassem dentro da franquia? Hoje eu fiquei com um pouco de dúvida entre os dois, porque como eu sempre falo, cada um tem suas vantagens e fraquezas, então não podemos dizer corretamente qual dragão seria o vencedor. Mas como o intuito dessa série é imaginar uma briga, temos que levar em consideração os poderes de cada um. Mais uma vez, eu quero deixar bem claro que esse vídeo é apenas uma forma de confrontar as duas espécies, e o resultado daqui não significa nada, beleza? Aliás, dentro da franquia, a disputa poderia ser bem variada. Sem enrolar mais, deu pra perceber que o Machadrago e o Tufão Merengue são bem poderosos, e de acordo com as capacidades de cada um, podemos perceber que a batalha seria com base no combate a longa distância, já que nenhum deles arriscaria chegar perto um do outro, pois o Machadrago não tem pernas e iria utilizar a estratégia para voar e tentar efetuar um corte com precisão, enquanto o Tufão Merengue iria emitir grandes rajadas de fogo com a intenção de enfraquecer seu oponente. O problema é que ele tem um limite de 10 tiros e se caso acabar sua chama, o Machadrago iria tentar se aproveitar disso, e corpo a corpo de fato ele teria mais vantagem. Lembrando que ele também poderia utilizar seus disparos para atingir o Tufão Merengue. O ambiente é um fator importante e não podemos esquecer disso. O habitat natural de cada um são florestas e não teria enguias para o Tufão Merengue recarregar seus disparos, por isso ele teria que acabar com o Machadrago antes disso acontecer. A floresta é cheia de árvores e vegetação, dificultando o combate em terra, já que o espaço é pequeno e para uma batalha seria complicado. Isso significa que o duelo ocorreria no ar, e todos aqui sabem que esses dois possuem vantagens durante o voo, então pode ser que talvez pela primeira vez aqui no duelo poderia ocorrer um empate, mas não é certo. E para não dar empate nesse vídeo, vamos avaliar as fraquezas de cada um. O Machadrago depende quase totalmente das suas asas para voar, e se porventura elas estiverem feridas, esse dragão não poderá mais sair do solo. Desse modo, o Tufão Merengue teria que atacar as asas do Machadrago, afinal esse é o ponto fraco dele. O problema é que o Tufão Merengue não tem agilidade, e para alcançar seu inimigo seria bem complicado. Vendo pelo lado do Machadrago, ele simplesmente é muito mais versátil do que seu oponente, então o mais correto a se fazer é tentar desviar dos ataques, e seria bem melhor para o Machadrago lutar em terra firme, mesmo sendo mais difícil para ele, apesar de que o Tufão Merengue tem dificuldade em realizar curvas fechadas e poderia acabar batendo em algum obstáculo. Resumindo, o vencedor dessa batalha com muita dificuldade seria o Machadrago, com a ajuda da floresta, mas enfim, os dois provaram ser poderosos e, como eu disse, pode ser que o Tufão Merengue ganharia, mas em questão de tempo ele rapidamente ficaria sem recurso. Dessa vez, o grandioso Machadrago, entre unhas e dentes, levou a melhor, e dentro da franquia, se os dois de fato batalhassem, ele teria uma grande chance de sair vitorioso dessa disputa.
Bom, pessoal, esse episódio vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado desse duelo de dragões. Se você gostou, não esquece de deixar o like, de se inscrever aqui no canal e ativar junto o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo novo. Antes de sair, comenta aqui se você acha que realmente o Machadrago ganharia ou se o Tufão Merengue seria o real vencedor. Não esquece depois de conferir os outros episódios dessa série e de compartilhar com os amigos. Eu vou ficando por aqui. Para quem quiser, aqui na descrição vai estar o arroba do meu Instagram e o link do meu servidor no Discord. Fiquem todos com Deus e nós nos vemos na próxima. Tchau!